fogo, né? O cara é deficiente aqui, moço. Ninguém para pro cara passar, velho. Vou te falar, viu? O cara tá aqui um tempão, velho. Os caras não tem noção, não. Pera aí. Bora. O cara é deficiente, os caras não tem noção, não, velho. Obrigado aí, velho. Os caras tá vendo, moço. O cara parado, velho. Os caras não ajudam, bicho. É só parar, velho. O carro, pô. Não custa nada, velho. Puta que pariu. Vou te falar, viu? A galera precisa ser mais humana, velho. Se colocar mais no lugar dos outros, entendeu? Alô, Marabá. Vamos se atentar a essas paradas aí, velho. Ficar atento a isso, moço. Tá, beleza, família? Vídeo curto aí, velho, mas só que, pô, indigna a gente, né, velho? Nego tá vendo que o cara tá com deficiência, moço. O cara não consegue andar direito, o cara deve ter tido derrame ali, pô. É sacanagem, bicho. Mas é isso, família, valeu. Tamo junto aí, viu? É nóis. Compartilha aí, velho, pra galera começar a ter noção das coisas, bicho. Entendeu, família? Vamos se conscientizar isso aí, velho. Vamos fazer a nossa parte, velho. Vamos fazer o bem. Moço, Marabá, velho. Marabá é uma cidade que eu gosto muito, velho. Só não tá melhor Marabá por causa de nós mesmo, pô. A gente mesmo que vacila, pô. A gente que não contribui pra cidade ficar uma cidade boa, entendeu? Então vamos se atentar a isso aí. Vamos fazer a nossa parte, velho. É o que eu sempre digo, velho. Vamos fazer o bem, velho. O que importa é fazer o bem. Não importa a quem. Tá, beleza, família? Fica meu salve aí pra galera aí. E compartilha esse vídeo aí, bicho. Pra galera começar a pegar consciência nessas paradas aí. Simples atos, velho, que a gente pode fazer pra ajudar os outros. Tá, beleza? Valeu, família. É nóis.